Damos continuidade ao programa Anatomia do Poder com o meu querido amigo e conselheiro do Conselho Superior de Direito, Fernando Passos. Estamos conversando sobre problemas do Conselho e do Brasil. Estamos falando sobre o problema previdenciário, que efetivamente a não entrada de estados e municípios a mim me preocupou bastante, porque estados e municípios ainda estão mais em dificuldades do que a própria União. Porque muitos estados, o que recebem de tributação, claro, gastam com a mão de obra ativa e inativa da instituição, da entidade federativa. E você ia conversar, falar sobre isso, quando interrompamos por causa dos nossos comerciais. Doutor Ives, o senhor tem razão absoluta. Esse é um dos grandes temas que aflige o país. E foi de uma irresponsabilidade sem nome, não tem como qualificar essa irresponsabilidade, porque o motivo da não inclusão dos municípios e dos estados era para desgastar governadores e prefeitos no processo eleitoral. Porque se você é deputado e vota a favor da reforma da Previdência, por que não incluir também os estados, claro, e municípios? Não tem sentido, a não ser que você fosse contrário. Claro. Alguns governadores portaram-se muito mal, porque os governadores defendiam a reforma, mas faziam um discurso contrário por causa das suas bases eleitorais. Então eles portaram-se mal, os deputados então acabaram revidando. Isso é compreensível do ponto de vista político, partidário, mas é incompreensível do ponto de vista nacional, claro, do ponto de vista dos interesses da nação, do patriotismo, do civil. Nós temos que lutar pela pátria acima, claro, de tudo. Então, isso foi de um erro que eu acho que o Senado corrige na próxima, com uma PEC separada. Vamos torcer para que corrija, né? Seja uma PEC separada. Tem que ser separada. Para não afetar. Isso, para não afetar pelo menos alguns avanços que conseguimos. Senão teria que voltar todo o projeto para a Câmara. E sobre a capitalização, doutor Ives, que é um sistema muito melhor, evidentemente, veja o fundo de garantia, por exemplo, que acabou, só não é um espetáculo porque o governo sempre sucapeou, né, o dinheiro, esse dinheiro do fundo de garantia, mas a capitalização, ela foi muito contaminada pelo exemplo chileno e a sociedade não teve tempo de debatê-la, né? Mas o processo, quando se fala da capitalização do Chile, não se percebe que é um modelo completamente diferente. Eu estudei. E por isso é que todos criticam, porque não foi bem sucedido, mas não tem nada a ver com o que se pretendia fazer no Brasil. Eu estudei a questão da capitalização porque eu estava assustado por causa do problema chileno. Não tem nada a ver. Inclusive, o ministro Paulo Guedes aprendeu com os erros do Chile para que não repeti-los. Então, como é o melhor sistema, na minha cabeça, assim, quem já se envolveu com o parlamento no passado, e agora, por causa do Código Comercial também, eu sinto que depois que essa reforma se solidificar, o próximo passo, a sociedade brasileira vai requerer o sistema de capitalização. Eu também sou inteiramente favorável. Aliás, recentemente, no nosso conselho, o consempósio que fizemos junto com a Academia Internacional de Direito e Economia, exatamente defendemos a capitalização. Agora, um outro dado que eu quero aproveitar a sua presença no programa é a reforma tributária. Eu tenho muita preocupação e mandei distribuir um novo estudo do nosso grupo com Everardo, Humberto Ávila, Roque Carrasa, que é a charada, eu e Hamilton Dias de Souza, sobre o projeto que aí está. Quando Bernardo Api esteve aqui conosco e discutimos, as ideias do Bernardo são muito, muito coerentes. Nós temos que compactar todos os tributos que são sobre circulação de bens e serviços. Nós temos ICMS, ISS, IPI, COFINS, PIS, contribuição sobre intervenção do domínio econômico, a CIDES, e não tem sentido essa multiplicação. Então, a ideia original dele era boa e, de certa forma, reproduzia a minha ideia na comissão Ari Oswaldo, quando eu queria os meus 5 tributos. 4 impostos e uma contribuição. Isso mesmo. Os 4 impostos sobre renda, circulação de bens e serviços, propriedade, comércio exterior e uma contribuição social única, que chamavam os 5 tributos da minha proposta, que Ari Oswaldo encampou acrescentando mais 2 impostos. Mas agora, quando eu vi o projeto, 141 disposições, manutenção dos 2 sistemas ao mesmo tempo,
manter todo o sistema complexo da atualidade e o novo, para ver se o novo vai dar certo, com uma redução de alíquotas aqui, ano após ano, e aumento de alíquotas no outro. Mas o contribuinte vai ter que multiplicar os seus esforços como contribuinte. Então, tem a impressão que só isso, a meu ver, já é capaz de inviabilizar o que se pretende de simplificação da reforma tributária. Por outro lado, nós não sabemos qual é a reforma do governo. Pelo menos no momento que estamos gravando esse programa, ainda não temos a proposta do governo. Tenho a impressão que talvez seja o caso de voltarmos àquelas nossas 12 propostas que discutimos em 2012, que era daquela comissão do Senado, depois encampamos no Conselho Superior de Direito e na Fecomércio, que era uma forma mais simples. E até que nós possamos fazer a alteração constitucional, o que eu imaginaria era fazer uma reformulação, uma reforma tributária infraconstitucional para simplificar a legislação. E isso é possível. Podemos simplificar com COFINS e PIS, podemos simplificar a própria legislação do ICMS, melhorando essa lei complementar 160, que tem muitas inconstitucionalidades. Podemos fazer em relação ao próprio ISS e podemos fazer em relação ao próprio imposto de renda. Claro. Por exemplo, a reforma tributária do Bernardo Appin elimina o lucro presumido. Não tem sentido. Que foi uma das grandes conquistas do Brasil. Então, eu tenho a impressão que esta tese, até que possamos apresentar um processo extremamente coerente, reforma constitucional, infraconstitucional, o que você pensa? Não, Fernando? Eu estou inteiramente de acordo pelo seguinte, as ideias, como o senhor já disse mesmo, né, do projeto, eram muito boas, mas como há o reflexo, como que ela vai ser aplicada, todo mundo tem esse temor, há muito tempo. Qualquer reforma constitucional ou reforma tributária, ela vai envolver o recurso direto que o município não tem hoje, que o Estado não tem e que a União está carente. Então, é evidentemente que o princípio também da responsabilidade do agente público, ele tem pavor, né? E se essa reforma ela não ocorrer da forma que previam os números, não é? Então, esse problema de transição do projeto, a gente discute na Ficomércio há 30 anos, né? O qual é o efeito que vai acontecer? Então, isso é um drama. Eu compreendo que a Câmara dos Deputados, o próprio governo, deve estar desesperado, os prefeitos. E se não vai dar certo? E se não der certo o IVA, essa repartição do IVA? Apesar que no Conselho Gestor do Super Simples, nós não temos tido problema nenhum. Claro. Eles têm arrecadado e têm distribuído para os entes federativos brilhantemente. Talvez se observar um pouco como está sendo feito lá naquele Conselho Gestor do Super Simples, isso dê certo. Não precisa fazer os dois sistemas. Agora, os dois sistemas em paralelo é o ridículo do ridículo. É o absurdo, quer dizer, não tem a menor possibilidade. E eu queria dizer, mutantes, né? O governo tem feito isso brilhantemente na questão, por exemplo, econômica, comercial. O governo tem mandado medidas provisórias acertando alguns pontos essenciais da vida brasileira do ponto de vista específico, que é essa defesa que o senhor faz. Nós podíamos ir simplificando o sistema sem mexer na receita, por enquanto, naquilo que está muito previsível, até que depois que nós possamos conseguir essa simplificação do sistema sem alterar a receita, que só vai trazer benefício para todo mundo, claro, inclusive para o Estado, que vai ter muito menos dispêndio para cobrar, para investigar, etc., né? Aí sim nós teremos condição, talvez, os economistas planejarem um pouco melhor essas receitas para que nós não tenhamos, porque é possível prevenir, não é? É possível fazer. Agora, você conviver com os dois sistemas pelo temor da arrecadação ser baixa é um absurdo. Você poderia talvez ter uma válvula, então vamos o novo sistema, se a arrecadação for baixa, suspende o novo sistema. Nós temos como agir criativamente, né, dentro do direito, para buscar agora este projeto na forma que está, doutor Ives, eu não tenho a menor condição de prosperar. E um dado que me preocupa é o problema conceitual. Você se lembra, como advogado também, nós levamos 30 anos para que o Supremo Tribunal Federal
definisse o conceito de operação de circulação de mercadoria. Exatamente. Mas você vai ter, com exatamente, 141 dispositivos... Tem menor condição. Não, menor condição. É absurdo. Meu caro, nós estamos chegando ao fim do programa. Como eu sempre faço, Fernando, eu entrego um livro. Esse é um livro que eu escrevi, o Paulo Barros Carvalho prefaciou, por causa das minhas visões do Estado. Então, eu analiso o Estado através da história, como é que foi criado, etc. Como é que o historiador examina, não só do ponto de vista cronológico, mas principalmente do ponto de vista de instituição. À luz da filosofia, para não chegar ao que o Helmut Kuhn disse, que o Estado é uma mera estrutura de poder, diferenciando Estado de governo. E, por fim, do direito, como, através do tempo, o ser humano, no momento em que se torna poder, administra o Estado. Então, chama O Estado à Luz da História da Filosofia e do Direito, editado pela Noesis, do Paulo de Barros Carvalho. Ah, muito obrigado, doutor Ives. Eu conheço poucos temas na atualidade tão urgentes como tentarmos resolver a questão da crise do Estado, porque tudo emerge da crise do Estado. O que fizeram com o Estado, né? Estão destruindo os Estados nacionais, né? Com essa burocracia excessiva, com o próprio dono do poder usando o Estado para si, quando não era para ser assim, né? Então eu vou ler com muito carinho, muito respeito, como em todos os meus escritos e artigos, sempre há alguma coisa do Dr. Ives lá, porque nele eu busco essa inspiração permanente. Muito obrigado. Ora, e queria dizer, em última análise sobre o problema do Estado, que hoje, indiscutivelmente, em qualquer nível de governo e em qualquer país do mundo, o grande problema se torna a burocracia. Exatamente. Porque a burocracia, ela se instala como se fosse a própria sociedade. No fundo, todos querem é mais segurança do que o problema de servir. E hoje o que nós vemos, a burocracia, ela impede desenvolvimento. Ela não quer simplificações, que elimina burocratas e termina exercendo um peso monumental sobre a sociedade, fazendo com que a sociedade respire na medida em que a burocracia deixa. Exatamente. Então, é isto que tem impressão que nós temos que filosoficamente pensar para destravar a humanidade no futuro. Meu caro Fernando, muito obrigado pela sua presença no nosso programa e espero-os novamente no próximo domingo.